Os alunos do curso de Arquitetura e Urbanismo, na disciplina de Arquitetura Contemporânea, ministrado pela professora Ana Luísa Rolim, estão promovendo um concurso, Destemerizar, o espaço doméstico da mulher que não teme. Confere aí como vai ser. O concurso ele surgiu dentro da disciplina de Arquitetura Contemporânea, que eu leciono já há um tempo, e a gente aborda a teoria da arquitetura sobre esse viés da contemporaneidade. Como uma das tarefas da primeira parte da disciplina, a gente teve essa ideia de lançar um concurso para discutir problemas de arquitetura contemporânea. E aí a gente fez uma espécie de concurso interno de temas dentro da turma e depois uma votação. E aí a gente teve esse tema como mais votado, que é a discussão do que é o espaço doméstico, diante dessa polêmica que o presidente do Brasil, Michel Temer, lançou no último Dia Internacional da Mulher, quando ele disse, entre outras coisas, que a mulher tinha suas funções voltadas ao lar. Para participar do concurso, você pode ser qualquer aluno do curso de arquitetura, de qualquer período, com exceção dos alunos que estão cursando a disciplina de arquitetura contemporânea, que vão fazer parte do júri. O formato de entrega é um cartão postal, no qual você tem duas faces, em uma face você tem que lançar uma imagem mostrando a sua ideia e na parte posterior do cartão, mais uma pequena imagem e um texto, um memorial justificativo defendendo a sua ideia. Eu gostaria de destacar a importância da dinâmica do concurso de ideias na prática profissional do arquiteto urbanista. A gente tem experiências maravilhosas em níveis internacionais desse tipo de atividade e aqui no Recife é uma prática pouco recorrente. E a gente tem estimulado, enquanto curso, que o aluno ele se aproprie dessa prática para que depois ele possa desenvolver outras atividades. Então a gente já tem vários alunos que participaram e a ideia desse concurso é incentivar o próprio aluno do curso a participar da dinâmica. O concurso ele tem três prêmios. Em primeiro lugar, a ideia é que a gente possa construir o objeto que seja julgado como o mais representativo das ideias que o concurso aborda. Aí no hall, no piloti do bloco A ou D, então um pequeno protótipo em escala real, medindo mais ou menos 2 por 2 metros. O segundo lugar a gente vai premiar com alguns livros de arquitetura. O terceiro com divulgação, junto com o primeiro e o segundo, uma pequena exposição a ser organizada também aí no piloti da entrada do bloco D.